com os agulhos balançando no motor. Aí já assim partiu pra nós. Não, vai coitado, não. Aí o Derrei saiu também. Lá perto do seu Francisco, só sei foi isso. Ele ficava atrás de coisa do carro. Eu bebi. Eu achei um cabo bom. Mas eu sabia que era de Floresta, né? Um cabo bom. Tota é gente boa demais. Esse aqui não tem as peias embaixo não, vai derrubar. Eu estava numa corrida uma vez lá nas